Pessoal, tudo bem? Ó, e hoje a gente entrega o nosso 14º Praça de Esporte com esse campo aqui, mas aqui é mais do que isso. É a sexta. Escola Parque, aqui na Vila Sá, um equipamento que a gente consegue combinar o equipamento de educação, nosso centro educacional, uma área de lazer, esporte, cultura enorme, quase que um parque mesmo dentro de uma escola, né? E vocês estão vendo imagens aí, ficou lindo aqui no Vila Sá, que é bem na divisa da cidade, mas que a gente traz equipamento de muita qualidade para dar qualidade de vida para as pessoas, tem projetos sociais incríveis aqui com as crianças. Eu tenho certeza que vai melhorar muito toda essa região com a infraestrutura que a gente tirou do papel aqui graças a essa grande equipe. Vamos pro jogo agora. É isso aí, pessoal. Curtam aí imagens. Escola Parque Vila Sá. Valeu! Valeu.